Senhor presidente, vereador Juarez, segundo secretário, vereador Zóio, vereadora Zélia, caros colegas vereadores e a imprensa aqui presente e todos que estão assistindo a esta reunião nas redes sociais. Inicialmente gostaria de comunicar aos colegas vereadores que o vereador Zóio, o vereador Marcelo e o vereador Robertinho Galvão estivemos lá na Secretaria de Saúde e já alguns documentos foram repassados, mas precisamos de outras documentações no trabalho de fiscalização com os gastos com a pandemia, o qual o senhor presidente e vereador Juarez indicou esses nomes para que pudesse acompanhar. E os colegas vereadores têm que também estar sabendo o que é que nós estamos fazendo. Nos dirigimos, pedimos documentos, vamos fazer hoje a reunião interna da comissão para elaborar outra documentação, está combinado ao final dessa reunião. Vamos nos reunir e estou apenas informando esse trabalho. Na ocasião, quero também comunicar aos colegas vereadores, a secretária, bastante educada, trouxe para minhas mãos a questão dos cursos dos agentes de anemia. Mas ela não tinha entendido o que nós estávamos requerendo. Os cursos que ela mostrou, alguns cursos de reciclagem, que ela mostrou a documentação, não é os cursos que o Ministério da Saúde preconiza, né? No sentido de os agentes de saúde poderem não ter perda nas suas aposentadorias, que é os cursos do módulo 1, 2 e 3. E agora tem um novo curso já para que eles possam fazer alguns procedimentos. Se os agentes de saúde não tivessem esses cursos, podem perder algum prejuízo financeiro na aposentadoria. Ela mostrou os papéis e eu mostrei ela que não é esses cursos que a gente está tratando. E teve a alegação da secretária no sentido de que esses cursos, quem elabora é o Estado, é o governo federal, alguma coisa nesse sentido. Mas eu mostrei também o seguinte, se o município procurar o Ministério da Saúde ou a Secretaria de Saúde do Estado de Pernambuco, no sentido de demonstrar interesse, pode fazer uma parceria, no sentido de dizer, vamos dar o local, vamos dar o lanche, e eles mandarem os instrutores. Agora não pode esperar que venha naturalmente, porque o número de municípios no país é muito grande. Então vai dar prioridade a quem procurar, quem tiver interesse. Se não procurar, não tentar ligar, não fazer uma parceria, não vai acontecer. E não acontecendo, vai ser prejuízo para quem? Para os agentes de saúde na sua aposentadoria. E isso eu demonstrei a ela, pois pedi a ela que ela se movimentasse junto aos órgãos, seja estadual ou federal, no sentido de realizar esses cursos e não prejudicar os agentes de saúde. O outro assunto é sobre uma pesquisa que soltaram nas redes sociais. Eu estou fazendo um registro aos proprietários da pesquisa que deve ser feita essas coisas com mais responsabilidade. Por quê? Na hora que tem a pesquisa sobre o prefeito, botaram só três nomes e outros. Na hora, para três candidatos, é considerado, como se diz a expressão, a pesquisa induzida. Quando é induzida? Quando cita o nome. E os outros não estão citando o nome. Então, naturalmente, se alguém for se manifestar a escolha, vai ver como tivesse três nomes. Está errado. Porque nós sabemos que tem hoje cinco pré-candidatos. Se vai ser ou não, só vai ser decidido na convenção. Mas existe cinco pré-candidatos. Existe uma candidatura do prefeito João Luiz, né? Existe a candidatura do grupo do deputado Ricardo Teobaldo, Orlando Jorge. Existe a candidatura do vice-prefeito Marcelo Teobaldo. Existe.
mas existe a candidatura da professora Rosa Jara, do qual eu sou candidato do partido, e eu estou falando porque aqui é um protesto, né, aos organizadores da pesquisa, que deveria ter incluído o nome dela, como deveria ter incluído o nome do ex-prefeito Zé Quirino. Porque com isso vocês querem mascarar, esconder o quê? Vocês estão atrás das pesquisas para saber a verdade, a realidade do número, ou quer esconder? Teria que a pesquisa ter os 5 nomes. E não é raro só aí, não. É raro também quando se faz a pesquisa para os proporcionais. Que lá na relação, só se botar hoje, mas está aqui, não botaram o nome de Cecil, que é vereador e é candidato à reeleição, e não tem o nome dele. Que pesquisa irresponsável é essa? Tem que fazer justiça, os 15 vereadores têm que ter o nome. Botaram o nome até de pré-candidato, tudo bem. Agora, vocês fizeram a consulta aos partidos que agora não tem mais coligação, que vão lançar a chapa à candidatura majoritária e a proporcional, perguntaram quem são os candidatos, saíram botando o nome de quem se lembrou, que para ser justo teria que constar o nome dos candidatos a vereador, todos os nomes, não só de vereadores de mandatos, mas dos vereadores que são candidatos. Se quer fazer uma pesquisa justa, sem tendência, sem prejudicar o direito político de nenhum candidato, seja vereador, seja prefeito. Fazendo dessa forma, você não está livre de ter que ir para a justiça prestar os prejuízos aos candidatos que se sintam prejudicados. A pesquisa deveria constar o nome de todos. Aí alguém pode dizer, mas eu botei outros. É igualitário? É igualitário? Os candidatos, os que têm o nome, já colocaram como tem o meu, e colocar alguns candidatos como outros. É justo? Essa pesquisa está justa? E aí eu pergunto, essa pesquisa está justa quando se tem 5 pré-candidatos a prefeito e só consta 3 nomes? Eu vejo a coisa errada. E que esse erro pode levar a um processo, a um prejuízo dos candidatos que estão se sentindo prejudicados. E aqui estou mandando o recado da pesquisa. Faça uma pesquisa correta. Conte o nome de todos os candidatos a prefeito, a pré-candidato. Conte o nome de todos os pré-candidatos a vereador. Os que já são considerados pré-candidatos são os 15 vereadores que têm mandato. E os demais devem solicitar do partido por escrito. Se o partido não mandar, aí vocês estão isentos. Agora, da forma que está sendo colocado, traz prejuízo para aqueles que não teve o seu direito de constar seu nome na relação de candidatos. Seja prefeito, seja um candidato a vereadores. E aqui está o meu protesto e a colocação para que essa empresa ou esse blog crie responsabilidade e faça a coisa correta e transparente.